É 3, é 2, é 1 e moshi, moshi! Bem, gente, eu sou o Wallace e hoje eu vou ensinar vocês a jogar o Duelo do Milênio. Eu tô aqui com meu amigo Rafaelis. Ele vai jogar comigo. Eu vou mostrar o vídeo jogando em cima da mesa, então a câmera vai ficar por cima, tá? Beleza? Então, para você jogar o jogo, você vai fazer uma lista. A gente vai jogar de quanto? 2 mil, 5 mil ou 10 mil? 2 mil? 2 mil, vamos, cada um começa com 2 mil pontos. E aí você vai ter que ir anotando aqui para saber até quem foi o perdedor, né? Quem chegou a zero. Então vamos começar o jogo. Eu vou deixar aqui as instruções de como joga o jogo, mas eu vou ler para você, caso precise. Ó, serão dois campos de batalha. Vai estar a mesa aí eu jogando com o Rafael. No canto vai ficar aqui o baralho. Aqui vai ficar o meu baralho, bonitinho. Pumba, né? Aqui vai ficar o meu cemitério e aqui vai ficar o cemitério dele. E aí cada um começa com cinco cartas na mão, né? Para começar o jogo. E ao final de cada rodada, você compra uma carta. É basicamente isso. Vamos lá, vamos começar o jogo. Quem começa? Para o ímpar. Pá. Ele mostra, pode ser de ataque mesmo. Terminou sua jogada? Compra uma carta. O meu não veio uma carta de monstro, ó, primeiro monstro. Ah. Vou botar a floresta junto com o Curupira, que é parceiro do Curupira. E compro uma carta. Vai, você agora. Usou a Fênix para atacar a sua floresta e o seu Curupira. Vai atacar? Tem. Pá. Ímpar. Não acertou. De sorte. Mas com um ataque a sua Fênix mata meu Curupira, de boa. Olha o poder disso aqui, olha o poder disso aqui. 300. Sou eu? Tô aqui boiando. Tu não jogou, tu vai comprar de novo. Tu já tá com mais carta do Vou que botar eu. o Rei Flamejante. Vou atacar o seu Porco Espinho. Pá. Ímpar. Não acertou. 400, seu Rei Flamejante ficou com 150. Quanto dano de dano? 450. Mil. Dá 1.550. Agora seu boneco fica ativo. Eu uso a Fênix para atacar o seu Curupira e a floresta, já que eles estão juntos. Na Fênix? É. Pá. Ímpar. Menos 400. Vai, dois para o Menos 400? cemitério. Não, mas é o seu ataque. Ah, então é menos 900? Então, menos 900. Sobra 650. Ah, eu tenho que comprar um. Então, Mais uma vez. eu vou jogar o Cálice da Morte para matar a sua Fênix. Se eu acertar no pau ímpar, ela vai te cemitério. Não, você não leva nenhum dano, mas a sua carta morre. Pá. Ímpar. E aí, não Sim. leva também nenhum dano. Não leva nenhum dano. Ah, compra uma É carta. isso. Eu vou pôr Olha. essa daqui de cabeça para baixo. Olha, defendendo quem? O porco ou a Fênix? Não, sem neve de defesa. Ah, tá. E vou atacar com a minha Fênix e o seu Rei Flamejante. Ai, tá bom. Pá. Ímpar. Ai. Inês. Eu ia botar as asas no meu. No meu rei flamejante, pra ele voar. Poxa, acabou. Perdi!
Então, gente, eu descobri que o jogo, ele tem duas formas de se jogar. Eu sempre joguei o jogo com par ou ímpar. Mas o Rafael, ele falou que tem como jogar sem o par ou ímpar de uma forma diferente. Então você pode jogar das duas formas, se você quiser. Ele vai dar a réplica dele, por que que ele gosta, que ele acha mais justo o jogo ser sem o par ou ímpar. E aí a gente vai jogar dessa forma diferente do jogo tradicional. Bom, gente, então, eu acho o jogo jogado com o par ou ímpar não justo. Porque o que que acontece? Se você joga, faz uma estratégia foda pra poder tentar vencer o seu adversário, e aí você molda toda uma jogada, e chega na hora você perde no par ou ímpar. Por mais que você tenha as melhores cartas, que você tenha a melhor estratégia, você vai perder igual, porque o par ou ímpar é que vai decidir se a sua estratégia vai funcionar ou não. Então eu não acho justo pra quem tem uma carta melhor em mãos, pra quem tem uma estratégia melhor, entendeu? Jogar com o par ou ímpar significa que a sua estratégia não serve de nada, porque quem vai decidir se você ganhou ou não é o par ou ímpar. Então de que adianta fazer uma estratégia? Sendo que o jogo pede uma estratégia para que você possa vencer o seu adversário. Bem, agora a gente vai jogar uma partida sem o par ou ímpar, diferente. Então vai ter as duas formas para você jogar o jogo. Se você quiser jogar com o par ou ímpar, você joga. Se você quiser jogar sem o par ou ímpar, você também pode jogar, o que é ótimo. Vai. Princesa Mora. Princesa Mora. Ponho essa carta aqui, virada de cabeça para baixo e finalizo minha jogada. Então eu vou colocar o Rei Fantasma e ataco a Princesa Mora. O bisco do diabo. A Princesa Mora fica com 1.300 de ataque, né? É 800. 800? 800. Então ela ganha mais 800, né? Ah, mas aí é defesa, no caso. Tá em modo de 900. Defesa. 900 e 900. Ah. Ambos são destruídos, então. Mas a gente não deduz ponto nenhum. Como assim? Porque são ambos do mesmo poder. Com a mesma quantidade de poder. Então ambos são destruídos e a gente não deduz ponto. Ninguém perde ponto? Não. É só ver se tem que comprar. Ah, tá. Agora sou eu. Vai. Eu ponho o Tintião Coveiro. E ponho uma carta amarela. De cabeça para baixo. E finalizo minha jogada. Eu vou atacar o Tintin. Soma mais 1.000 de defesa. Fica 1.010. Seu ataque não ultrapassa 1.010, você perde 700 pontos. Vai para 1.300. E a minha carta vai pro cemitério? Vai pro cemitério. Daí agora você tem que comprar uma. Essa de defesa, ela é muito boa, né? Essa carta aqui. Eu você não tá ganhando por causa dele, porque ele é fraco. É essa carta aqui que exatamente, tá te ajudando. Exatamente, é isso que se torna uma estratégia, entendeu? Ele é fraquíssimo, olha, 50. Tem nem 150. Eu uso a carta da guilhotina. Ok. Vai. Eu uso o Saci Pererê pra atacar o Tintião. Na mesa? Vai. Eu ataco.
A defesa do Tintião é 1010. Não tem como ele atacar. Não vai ter como ele atacar nunca esse boneco. Então você perde mais 480. Porque você atacou um boneco que tem mais poder de defesa do que o seu ataque. Pega 480, né? Fica 920. Eu já tô com 900? Uhum. E sua carta vai pro cemitério. Compra uma. Eu uso a guilhotina pra pegar o seu sapo. Vamos ver se vai cortar a cabeça dele. Ah, tem 1300 de ataque, você tem 50 de defesa. Nenhuma carta tem 1000 de defesa. Não, algumas tem, algumas tem. Tipo, essa. Então são menos 200. E cortou a cabeça do meu sapo. Agora eu pego uma e agora você joga. Eu vou visitar o cemitério. Uhum. E vou pegar o Rei Fantasma de volta. Finalizou sua jogada? Sim. Então compra uma carta. Comprei uma carta. Atirador profissional em modo de defesa. Tem porra nenhuma, mas também tem não nada de ponto. Defesa. Mas também não perde. Vai, só vez. Então, eu vou jogar o Unicórnio Amável pra atacar o seu atirador. Atirador profissional. Isso. Você perde 130. Eu usei unicórnio, eu tava com uma carta que vai bater. Ai, que merda. Eu tava com a carta destruidora aqui. E eu não terminei a jogada pegando uma carta. Pega uma. Eu ponho essa carta virada de cabeça pra baixo e uso a minha guilhotina pra cortar a cabeça do seu unicórnio. Vai cortar a cabeça do meu unicórnio? Que brutal. Ok. Menos 380. Né, a guilhotina? É. É 1000. É 1300 de ataque. 1300, não é 300. Então tu já perdeu. Ainda ficou com o pau no ponto negativo. Tá igual a minha conta bancária. Ah, que droga. Você que jogou a carta errada, então a culpa não foi minha. Você podia ter jogado o outro que você tirou do cemitério. Ah, eu peguei o Rei Fantasma, que tem 500 de defesa e 900 de ataque. Entendeu? Você podia ter pego. Eu ia visitar o meu, pegar uma armadilha. A gente jogou dessa outra forma, né? Eu perdi de novo, né, pro meu próprio jogo, mas enfim, aí aqui tá mostrando pra você que tem duas formas de se jogar. Você pode jogar com o par ou ímpar, ou você pode jogar sem o par ou ímpar. Eu espero que vocês tenham gostado do jogo, e é isso. Joga sem o par ou ímpar, tá? É bem melhor. Esse foi o jogo, é. Então, se você tiver gostado do jogo ou ainda tiver mais alguma dúvida, você bota no comentário. Se você gostou do vídeo, você curte ele. Tchau!